primeiro colóquio de macrotendências da economia brasileira realizado pelo Instituto Milênio, Instituto Liberal e IBMEC debateu os atuais desafios macroeconômicos do país e a política fiscal do governo. O evento contou com a participação do diretor do IBMEC, Rio, Fernando Schuller, da diretora executiva do EMIL, Priscila, e do presidente do Instituto Liberal, Rodrigo Constantino. Entre os palestrantes estavam os economistas Raul Veloso e Marcelo Melo e três ex-presidentes do Banco Central, Armínio Fraga, Gustavo Franco e Henrique Meirelles. Boa tarde, prazer estar aqui com vocês hoje, com os colegas também do Banco Central e amigos de longa data. O nosso tema é um tema muito amplo, tem muito assunto bom. Eu vou focar num aspecto, que é assim, a minha leitura e o que eu entendi de muitos, que houve uma mudança importante no modelo de condução da política econômica em geral aqui no Brasil há aproximadamente 6 anos atrás, mais ou menos a partir do segundo mandato do presidente Lula. Minha assim, grande leitura é que uma vez superada a questão mais premente de tirar o país da hiperinflação, a moratória, etc., se engajou aqui no Brasil, até começou um pouco antes, na trajetória de se repensar o nosso modelo macroeconômico e também seus aspectos mais micro. E o Brasil tinha engrenado numa trajetória de trazer a sua economia para um desenho mais capaz de, vamos dizer, acelerar o nosso processo, até garantir em primeiro lugar, depois acelerar o processo de convergência na direção dos melhores padrões de vida do nosso planeta. Esse foi um processo gradual, mas existia ali uma certa visão de que isso teria que incluir a estabilidade macroeconômica, com certeza, e também um conjunto de políticas, instituições, etc., que permitisse ao país investir mais, investir melhor, ser mais eficiente e também, ao mesmo tempo, ser mais justo, com uma distribuição de renda melhor, certamente uma taxa de pobreza muito menor e assim por diante. Esse modelo foi posto em prática, não vou me alongar muito aqui, e, a meu ver, vinha funcionando bastante bem ao longo dos altos e baixos da economia global. Viveu também um teste importantíssimo, que foi a chegada do PT ao poder. O PT teve o bom senso de chamar pessoas como Henrique Meirelles para postos importantes, e as coisas pareciam que iam bastante bem. À medida que as condições, tanto externas quanto internas, permitiram, o país começou a crescer. Como normalmente acontece nessas situações, o crescimento veio, no primeiro momento, através do consumo, do crédito, e também teve como uma alavanca importante uma política de transferências, visando reduzir a pobreza, começou no governo anterior, continuou turbinada no governo Lula. É meu ver, até aí tudo bem. Acho que esse parecia ser um caminho e bastante saudável, bastante virtuoso. Mas a minha leitura é que, num determinado momento, a coisa começou a ratear, o modelo começou a dar errado. Inclusive, lembrando, às vezes faço essa analogia, o período do final do milagre brasileiro. E a minha leitura, então, como eu disse, é que a partir do segundo mandato do presidente Lula, houve uma mudança importante, de certa maneira, a meu ver hoje, muito clara. O Brasil deu uma guinada na direção de se transformar numa economia mais fechada. Houve, a meu ver, nessa área, desde o início
da primeira administração do presidente Lula, também uma estratégia geral de inserção do Brasil na economia mundial, diferente, mais focada no terceiro mundo. O Brasil começou a lançar mão de políticas de incentivo setoriais e outras, mais direcionadas. Foi um período em que o foco no crédito aumentou mais e mais, e especialmente o crédito concedido por instituições, por bancos públicos, incluindo o BNDES. O Brasil saiu, a fatia desses bancos subiu, sei lá, cerca de um terço do crédito geral no Brasil, para mais da metade hoje. Isso tudo como uma resposta, a meu ver, essencialmente, tinha um impacto essencialmente na demanda, pouco impacto teve na taxa de investimento, que subiu um pouquinho, ela é pouco cíclica essa taxa, como proporção do PIB, mas que nunca chegou realmente ao que seria uma etapa natural que viria após esse crescimento inicial do consumo do crédito, que seria a resposta do investimento, que completaria um ciclo mais tradicional. Depois, ao longo desse caminho, com o tempo, especialmente aí agora no período mais recente, a partir já do governo da presidente Dilma, houve uma flexibilização do regime macroeconômico. Vocês ouviram aqui, eu tenho certeza, eu não cheguei a tempo de pegar tudo, com a apresentação do Raul Veloso, deve ter sido muito rica e ao mesmo tempo apavorante. E eu só peguei a parte final, porque eu pude dizer que eu votaria nele. Ele falou, isso não ajuda muito. Eu falei, um voto, mas talvez eu consiga da minha família, um outro amigo. Mas o fato é que está havendo aqui, já de algum tempo, uma flexibilização do chamado tripé macroeconômico, seria responsabilidade fiscal, metas para inflação e câmbio flutuante, principalmente as duas primeiras partes, onde com o tempo tem ficado a impressão de que o compromisso com a meta no centro diminuiu, que foi, eu diria, a marca do trabalho do Henrique e da sua equipe. E já há mais ou menos 3 anos, a inflação é de em torno de 6%, a despeito de tentativas setoriais de segurar preços, como os preços dos combustíveis, as tarifas de ônibus e também a concessão de subsídios e outros métodos mais diretos e, como nós sabemos bem, pela nossa história, pouco capaz de entregar o que nós genuinamente queremos. A inflação talvez tivesse em torno de 7% se fosse feita essa conta, o que é muito, para um país com a nossa história, então, que tem quase que no DNA já, uma coisa meio darwiniana, quem sobreviveu aqui, ao menor cheiro de inflação, se assusta, né? Com razão. Esse é um modelo, então, como eu mencionei, tem um pouco a ver com o modelo do período de 1950 a 1970 da economia. Foi um período de alto crescimento, mas um período que acabou não dando certo no final. Ele não nos levou ao padrão máximo, vamos dizer, de renda, qualidade de vida global, e na verdade ele estagnou ali mais ou menos 1/4 do PIB per capita do Brasil, bateu no teto ali naquele momento de crise, de pré-crise, de 1/4 do PIB per capita americano, e depois caiu com a crise bastante, né? Mas esse era um modelo, tinha uma diferença relevante, que é que na época se investia mais, havia também esse foco no Estado grande. Era um modelo de economia fechada, pouca ênfase na produtividade, pouca ênfase na distribuição, pouca ênfase na educação. Uma diferença que se investia mais naquela época e se transferia menos. Não havia naquele momento um esforço de combate direto à pobreza. Mas o resto havia grandes semelhanças. Eu às vezes digo isso para alguns conhecidos mais velhos que viveram naquele período, até alguns que fizeram parte do governo, bom, não é bem assim e tal, mas em linhas gerais eu infelizmente acho que são parecidas, e infelizmente acho também que
o resultado desse modelo que nós temos, caso ele continue em vigor, não será bom. Nós já vimos esse filme. Eu creio que o que nós temos hoje, portanto, é essa situação desagradável, de uma inflação alta e de crescimento baixo, pelo menos baixo com relação ao que seria o nosso potencial. E também, a meu ver, um certo... não vou dizer descaso, que seria um exagero, mas não há um foco no que seriam os reais fatores que podem trazer crescimento a uma economia. Eles não estão sendo mobilizados. Então, no fundo, acho que não seria exagero dizer que os nossos problemas hoje são muito mais de oferta do que de demanda, falando aqui numa escola de economia, de administração. Falta investimento no Brasil, e isso tem como espelho óbvio a nossa infraestrutura. Curiosamente, apesar de nós termos tido já por mais de 10 anos de um governo bem de esquerda, faltou planejamento. Eu me considero uma pessoa liberal, estou satisfeito de estar aqui hoje no evento Instituto Liberal, Instituto Milênio. Mas mesmo um governo liberal tem que planejar um pouco. Eu acho que faltou crença nas instituições de regulação de tudo que tem a ver com infraestrutura, e ao mesmo tempo o governo também não foi capaz de fazer ele mesmo. Esse é um problema. Falta foco, na verdade, a meu ver, em eficiência em geral, produtividade em geral, educação. O nosso Estado, para usar o vocabulário do professor Zingares, lá da Universidade de Chicago, eu e muitos gostam de repetir, nosso governo ele é pró-empresa, mas ele não é pró-mercado. Ele acaba sendo também um governo que, na prática, põe para funcionar políticas que tendem a ser não só não muito eficientes para entregar crescimento, como frequentemente regressivas também. Eu vejo esse governo sendo mais pró-empresa e menos pró-mercado, como sendo, portanto, um governo que não dá muito valor à concorrência e tampouco à eficiência. E esses são fatores realmente essenciais para que se cresça. Falta mais integração ao mundo, não só para o comércio de bens e serviços, mas também para intercâmbio de ideias e de pessoas e tudo mais. E acho que tem faltado também, como eu já mencionei, para caminhar para uma conclusão, falta essa disciplina macroeconômica tão essencial, tão básica, para que o Brasil possa ter, ao longo do tempo, taxas de juros e inflação mais normais. Não uma atitude voluntarista de tentar reduzir sem fundamentos, mas sim da construção dos fundamentos para que essa redução possa acontecer. No fundo, acho que seria um sonho para nós, brasileiros todos, que todos tivessem acesso a taxas de juros como as que o BNDES oferece, e não apenas os favoritos, por maior que o BNDES seja hoje em dia. Eu creio que isso tudo, no fundo, tem a ver com uma falta de crença geral em instituições que façam uma economia de mercado funcionar melhor. Há uma certa falta de crença no mercado e nas instituições necessárias para que essa economia funcione bem e de forma mais equilibrada e mais justa. Nosso Estado precisa ser mais eficiente e menos capturado. Capturado aí eu digo por interesses partidários ou até privados. E eu penso que nessa área nós temos muito a fazer. Não há caso de país que tenha se desenvolvido sem um Estado bom, um Estado eficiente, correto, transparente. Gustavo conhece muito mais do que eu sobre história econômica, mas eu creio que não importa até muito nem qual é o tamanho desse Estado, para ser muito objetivo. Pode ser um modelo escandinavo, um Estado grande, pode ser um modelo americano que durante muitos anos teve um Estado relativamente pequeno, mas um Estado que funcione bem, impessoal, previsível, etc, etc. E o Brasil tem aparecido mal na foto, nossa posição no ranking do Banco Mundial, no ranking de Doing Business do Banco Mundial. O Brasil aparece lá embaixo, lugar 125 na lista, não me lembro o último número. O Brasil aparece mal nos índices de transparência, corrupção,
e assim por diante. Então eu vejo hoje o Brasil numa uma certa encruzilhada, vejo essa situação com muita preocupação, não creio que exista, nem seja necessário buscar nenhuma saída mágica, é um certo feijão com arroz que precisa ser posto em prática. Então, paro por aqui. Não tenho também um recado muito otimista, mas eu na verdade não sou tão pessimista. Se depois vocês me derem tempo, fizerem umas perguntinhas, eu posso falar um pouco mais do que eu vejo de positivo. Acho que tem algumas coisas que vêm de baixo aqui que são boas. Uma revolução de governança corporativa, enfim, uma série de outras coisas. Eu deixo isso para depois, para não tomar tempo demais aqui dos meus colegas. Obrigado aí pela atenção. Boa tarde a todos. É uma satisfação estar aqui. Pedir aqui a bons amigos que estão aqui ao lado. Eu tenho um tema sobre o qual eu gostaria de lhes falar, que é o tema que me tira do sono. Acho que esse é a melhor maneira de definir. É um tema que se divide em duas vertentes. É uma, talvez uma variação em torno disso que o Arminio descreveu como sendo uma mudança de modelo que ocorreu de forma gradual, talvez imperceptível em algum momento no passado, mas que foi se tornando mais clara com o tempo. E hoje suas manifestações são gritantes e a gente se pergunta como é que isso começou. Tem duas coisas. Uma é uma espécie de ataque generalizado à ideia de mérito, de meritocracia, se espraiando pelo lado das pessoas, das empresas, corrompendo um tecido muito fundamental da economia. É uma coisa anticapitalista forte e que tem variados desdobramentos. E outra coisa parecida é ampliar um espírito de saque sobre o futuro, também um pouquinho anticapitalista, mas talvez piorado pelo fato de ter um ingrediente patrimonialista aí, que é a ideia que existe algum tesouro escondido sempre, por ser descoberto no país, e portanto nós podemos ser um país de pensionistas, como o Raul descreveu, o modelo que tinham os constituintes na sua cabeça, ou seja, podemos ter dívida em qualquer quantidade, em qualquer tamanho, porque isso não terá nunca problema nenhum, porque as riquezas da natureza ou que vão cair de algum lugar vão resolver o nosso problema e todo mundo vai poder ser indenizado ou recompensado pelas suas virtudes reais ou imaginárias. São essas duas coisas que me tiram o sono nas suas expressões práticas, que eu passo a resumir. Sobre meritocracia, eu acho que nós estamos atacando uma coisa de uma profundidade imensa. Estamos mexendo com o jeito com que as crianças são educadas, o jeito como o mercado de trabalho se organiza, o mérito não é recompensado, portanto, de novo estamos levando as pessoas a aspirar fazer um concurso público, ou em seguida, enfim, ter uma carreira muito calma, com um salário fixo, independente de você comparecer ao trabalho e performar suas funções adequadamente. Esse não é o tipo de sociedade consistente com a alma desse país, se é que eu posso falar nessa coisa. Não creio que estejamos preparados para isso, está sendo sobreposto a um substrato muito bom que existe em toda parte e está deturpando as escolas, as universidades e o mercado de trabalho. É a política do salário mínimo que reduz a correlação entre remuneração e escolaridade. Por exemplo, antigamente essa percepção era muito clara em quem estudava, mais um ano de escolaridade, mais 10%, sei lá quanto por cento de acréscimo na sua renda permanente. Essa percepção hoje fica enfraquecida pelo fato de ter uma política de salário mínimo ou tem uma interferência governamental no mercado de trabalho de tal ordem que, antes, quando você estudar, você vai ganhar igualzinho qualquer outra pessoa. As pessoas são todas iguais, se elas são diferentes, inclusive no mérito, isso é percebido como uma espécie de discriminação contra o inteligente, contra a pessoa que tem virtude. Tudo errado, mas essa é a cultura que está crescendo. Quando se trata de pessoas e quando se trata de empresas, isso é o que foi falado aqui, eu vi um
pedaço do debate anterior, sobre o quanto o empreendedorismo tem sido uma atividade meio subversiva, minoritária, o empreendedor da rua e não o da casa. O da casa é o empresário chapa branca, o campeão nacional, é quem tem as benesses do governo, os apoios, os incentivos. Não tem competição aqui, é uma escolha arbitrária, política, corporativa, patrimonialista. Esse tipo de capitalismo existe em outras partes, pode até funcionar, pode-se enxergar esse tipo de comportamento em alguns países asiáticos, não que ele seja dominante ou preponderante, eu explico o sucesso daqueles países, mas na nossa cultura ele é danoso. Ele leva a empresas preguiçosas que não dão ênfase à produtividade, como o mérito, no caso das empresas aí, é produzir mais com menos tempo, com menos recursos. Quem é que está preocupado com isso se você não tem concorrência e se o governo vai te apoiar em qualquer circunstância? Quem está no sereno, o pequeno empresário que não tem nada disso, vive uma vida sofrida, assoberbado por impostos, fiscais, achacadores, corrupção, todas essas coisas que compõem um ambiente de negócio horroroso que nós temos medido pelo indicador do Banco Mundial que o Armin mencionou, que é de conhecimento de todos. Tem índices de liberdade econômica feitos aqui no Brasil, feitos no exterior, os índices de corrupção, competitividade, produtividade, tem uma tonelada deles, todos apontam na mesma direção. O ambiente de negócio está deteriorando, não é nem que fosse ruim há 20 anos atrás, no ambiente da hiperinflação. Ali abriu-se um horizonte, nós podíamos ter virado esse jogo completamente e fomos andando na direção correta e, de repente, curva para a esquerda, tudo errado. Okay? Esse ambiente não é conducente à produtividade, que é o coração do crescimento econômico. Uma sociedade que não premia o mérito e não faz do mérito a razão de ser da atividade econômica não vai crescer todo o seu potencial. E será uma pena porque o nosso potencial é grande. Meu segundo tópico é o saque contra o futuro. E aí, o que me preocupa? O Brasil já tem uma dívida imensa. Temos uma discussão contábil, patética, entre as nossas autoridades e o FMI, por exemplo, sobre se a dívida deve ser líquida ou bruta, para começar uma discussão meio tola, porque deve-se em laranjas e a gente tem maçãs e você não pode pagar uma coisa com a outra, não tem nada de dívida líquida, a menos que você põe essas coisas no liquidificador e misture. Não funciona. A dívida é a dívida bruta. A dívida bruta é medida tal como feita pelos paradigmas internacionais, aceitos pelo FMI, pelo OCDE, é perto de 68% do PIB, o qual o governo brasileiro não reconhece, diz que é 59%. E discute, recentemente houve uma carta do Ministro da Fazenda, dirigida à diretora-gerente do FMI, questionando essa metodologia, a partir de um argumento vexatório, tolo, que acho que envergonha o país, propugnar esse tipo de alteração, de público, acho feio. A dívida é grande. Agora, bruta, a ideia de pequenos truques contábeis que podem diminuir o incômodo que isso causa às organizações internacionais, acho que é uma tarefa pouco nobre que as autoridades têm investido tempo demais. Mas é pior do que isso. A dívida brasileira é alta para um país de mercado de capitais que não é muito profundo. A maior parte dos países emergentes tem dívida com proporção do PIB na faixa de 30%. O Brasil tem 68%. Um ou outro tem dívidas assim tão grandes e por condições excepcionais. Por que o fenômeno da dominância fiscal, por que esse overhang de dívida não é tão pesado aqui e a gente rola a dívida de forma relativamente fácil quando a gente compara outros países que têm uma carga parecida em matéria de custo de endividamento. Vejam vocês. Os países europeus que tiveram problemas na periferia da Europa têm uma carga de rolagem de dívida mais ou menos da ordem de 16, 17% do PIB ao ano, que é mais ou menos igual à nossa. Okay? E uma dívida, um
necessidade de financiamento do setor público total na faixa de 20, 21% do PIB. É muito parecido conosco. Por que que a Grécia tem problemas e quebra na rolagem da dívida e nós não? Resposta: nós temos um mercado doméstico de papéis públicos, que é a nossa indústria de fundos mútuos, os quais muitos aqui podem ser clientes, cotistas de fundos da família da instituição CVM 409, fundos DI, curto prazo, renda fixa, que dão ao seu detentor de cotas liquidez diária e no ativo carregam papéis públicos. Tem 1,5 trilhão de papéis públicos nessa indústria, e aí que é feita a rolagem numa espécie de um mercado cativo, que vai ficando mais fraco. A capacidade de cativar fica mais fraca, evidentemente, se o juro começa a cair muito, tem taxas de administração e outras coisas que comem a rentabilidade para o cotista começa a olhar outras coisas, o tesouro tem dificuldade de rolar sua dívida, como efetivamente tem acontecido, e as amortizações que ocorrem em decorrência disso vão se apresentando ao Banco Central com um excesso de liquidez que o Banco Central precisa retirar do mercado via operações compromissadas. Eu não lembro de outra ocasião no passado onde o Banco Central tivesse que retirar em operações compromissadas 800 bilhões de reais, como hoje está tirando. Me preocupa, inclusive, que essa atividade possa ser interpretada como financiamento do Tesouro, já que são os títulos que não conseguiram ser rolados e que, de alguma maneira, o Banco Central está conseguindo vender com compromisso de recompra adiante. É muito dinheiro. E indica claramente aonde a dominância fiscal está nos levando a uma certa dificuldade de rolar uma dívida já tão grande. E provavelmente isso é um dos grandes problemas macroeconômicos que nós temos pela frente, 68% do PIB. Agora, quem dera que fosse só isso, porque tem duas outras camadas de dívida que nós não estamos vendo, que são terríveis. A primeira são as dívidas não reconhecidas. Vou lhes dar um exemplo. Antigamente tinha uma coisa chamada conta petróleo, que era uma espécie de conta movimento feita com a Petrobras, através da qual, toda vez que o governo federal forçava para baixo da inflação o reajuste de tarifas de derivados de petróleo, a conta petróleo apropriava os efeitos financeiros para a companhia como dívida do Tesouro. Portanto, o acionista majoritário da companhia assumia diante da companhia, diante de todos os acionistas, o ônus de forçar a companhia a fazer uma política prejudicial a seus minoritários. Aquilo é dívida pública mesmo. Okay? Então, tinha ali algo que nunca era incorporado na dívida pública, mas era dívida pública, porque ou bem a Petrobras era indenizada naquele valor, ou bem tinha que haver um tarifaço para corrigir para trás e gerar um para frente para pagar essa conta. Isso existia em todas as estatais. No setor elétrico, era uma fortuna. Em 1992, nós fizemos uma reestruturação da dívida do CRC, que era o acumulado dessas dívidas do setor elétrico. Eram vários bilhões. Não me lembro quanto era. Enfim, era um colosso. Essas coisas reapareceram no setor elétrico e na Petrobras. Só que não tem mais conta petróleo e nem no setor elétrico o CRC de antigamente. Essas coisas estão ocultas. A conta movimento entre o Tesouro e o BNDES, essa a gente sabe que são operações mais visíveis, são 350 bilhões entre BNDES, Caixa Econômica e outras entidades federais, financeiras federais. É muita coisa, não está devidamente contabilizado, às vezes nem incorporado na dívida pública. Esse é o segundo layer de obrigações. Tem um terceiro, que são essas coisas que o Raul falou, que são as obrigações que nós não contabilizamos como dívida, mas são obrigações inescapáveis do setor público, tal como as obrigações previdenciárias, as obrigações de pagamento de pensões. Tipicamente, quando se trata de um fundo de pensão em regime de capitalização, a gente transforma isso em passivo atuarial e transforma num estoque. E para isso é preciso constituir ativos cuja rentabilidade
vai pagar os custos daquela dívida e, no decorrer do tempo, existe um equilíbrio atuarial entre aquela dívida e aqueles ativos. Aqui no Brasil, nós não reconhecemos como capitalização essas obrigações que o Raul fala e que no fluxo já vão consumir 100% do PIB, em algum tempo, as contas que vocês acabaram de ver, ou seja, é um terceiro nível de endividamento que não se constitui ainda nem como endividamento, e a gente sabe que poderá ser mortal. Tudo isso junto e faz refletir, primeiro lugar, sobre será que eles não estão vendo? E quando a gente vê o que eles, por exemplo, a destinação dada aos royalties do petróleo ou ao dinheiro do pré-sal, a sensação é que não estão vendo, porque existe ali uma riqueza supostamente muito grande, então estaria, enfim, os sonhos que nós íamos descobrir algum tesouro escondido que ia resolver todos os nossos problemas e nos transformar em pensionistas e pessoas que vão poder viver sem trabalhar. O sonho parece que vai se realizar, então esse petróleo que vai jorrar do oceano agora vai pagar todas as nossas contas e vai resolver tudo. E já se faz isso, já se paga royalties. O royalties não vira um fundo soberano onde você vai fazer a acumulação de estoques para fazer frente aos passivos contingentes. Os royalties são pagos como gasto corrente. E as prefeituras lá do Norte Fluminense fazem shows da Ivete Sangalo com esse dinheiro. É assim que a gente está gastando esse dinheiro. Eu estou preocupado, essas são as coisas que me tiram o sono. Estamos virando um país anticapitalista e sacando sobre o seu futuro numa velocidade assustadora. Eu espero que isso possa ser interrompido com a maior rapidez. Muito obrigado. Eu gostaria, dentro de uma ideia de complementação, olhar um pouco o foco de que o Brasil, em alguns momentos, que cresceu bastante e em momentos onde os fundamentos, inclusive, melhoraram, o que foi feito, o que funcionou, não em outros países, mas aqui, no Brasil. E olharmos do ponto de vista de hoje, da lente de hoje, frente à situação atual. Se nós olharmos, por exemplo, esse início que o Amílio mencionou, por exemplo, foi o início do governo Lula, é interessante pelos casos o seguinte, quer dizer, em 2003, por exemplo, o superávit primário efetivamente entregue foi acima de 5% do produto. A moeda estava depreciada. O mercado de consumo teve uma contração forte em função também de uma política monetária austera, no primeiro semestre de 2003. Isso gerou excedente exportável que fez com que o país começasse a crescer já em julho de 2003. Portanto, um período muito rápido de ajustamento na medida em que os mercados começaram rapidamente a apostar que isso iria funcionar. Né? E o Brasil, naquele momento, tinha um outro dado também interessante. Era de que, se olharmos de hoje, na época difícil, era de que os termos de troca ainda não eram favoráveis. Quer dizer, se nós olharmos os termos de troca especificamente da pauta de exportação brasileira e de importação, nós vamos ver que os termos de troca ficaram ao redor da estabilidade nos dois ou três primeiros anos e começaram a crescer lentamente, final de 2005, 2006. E aí sim, quando a China começou a fazer a sua política contracíclica, isso aí cresceu fortemente. Pois bem, então o Brasil começou a crescer no primeiro momento exportando manufaturado, com maior produtividade, etc. O que mostra claramente um determinado tipo de caminho que funciona, inclusive aqui. Tá? Se nós olharmos também sobre esse ponto de vista, nós vamos ver que durante esse primeiro período, e uma boa parte também do segundo, o Brasil cresceu naquilo que eu chamo de o bônus da estabilização. Isto é, o
a economia tinha tido problemas durante algumas décadas, etc., iniciou um processo de estabilização, tinha uma preocupação muito grande com o governo que iria se iniciar, que seria um governo que supostamente ia quebrar todas as regras, etc., do jogo. Foi uma surpresa favorável, foi uma política austera colocada, e o país, então, começou a ter condições, primeiro, ter um choque de confiança, um aumento do investimento, em primeiro lugar, segundo, um aumento do crédito, um aumento da criação de emprego, que gerou uma queda gradual do desemprego. Então, este é um modelo que funcionou claramente durante alguns anos. E isso é importante nós olharmos do ponto de vista de hoje, porque isso nos dá um certo direcionamento, porque pode funcionar, inclusive, aqui no Brasil. Porque, ao contrário do que se argumentou contra o que estava sendo feito naquele momento, durante muito tempo, por diversos setores, era de que isso aí, na realidade, impediu o crescimento. Quer dizer, que, na realidade, para crescer, nós deveríamos fazer o contrário, deveríamos fazer uma política expansionista, etc., monetária, etc. Então, eu quero apenas pontuar que foi um período, né, que o Brasil, na realidade, cresceu mais, criou mais emprego, aumentou o mercado doméstico, gerou maior arrecadação, que permitiu, inclusive, a política, uma política de distribuição, etc., Bolsa Família e tudo. Então, em resumo, é algo que funcionou, quer dizer, a austeridade funcionou e funciona a médio e longo prazo. No momento em que, e agora uma outra lição importante que eu tirei desse processo todo, inclusive se nós olharmos hoje o que está acontecendo nos Estados Unidos, etc., que é a questão do papel do governo. Nós estamos falando muito aqui do papel do governo. E então, houve uma discussão muito grande na crise de 2008 e pós-crise de 2008, que o papel do governo claramente tinha mudado. Agora era um papel diferente, porque na crise os governos todos estavam intervindo no mundo todo, no mercado, etc. Por quê? Porque era crise. Eu acho que, de novo, se nós olharmos aqui, nós vamos ver claramente que a história é um pouco diferente. Quer dizer, não há dúvida que, num momento de crise, quando existem canais de transmissão da crise e quando alguns mecanismos estão bloqueados, por exemplo, o canal de crédito está bloqueado, etc., então, uma intervenção visando restabelecer liquidez e restaurar o funcionamento da economia é, de fato, eficaz. Isso, o exemplo americano está aí para mostrar. E também a situação do crédito, como está fazendo o Banco Central Europeu, emprestando aos bancos, etc. Mas note bem, isto visando restabelecer o funcionamento dos mercados. Então, é importante deixar claro a que compete e o que objetiva esta intervenção naquele momento. Mas, da mesma maneira que é importante definir como prover os estímulos na hora certa, é muito importante também saber na hora de tirá-los, que é exatamente o desafio que o Banco Central Americano, o Fed, está enfrentando agora. E um estímulo durante um período superior ao necessário, ele começa a ter, na realidade, os efeitos colaterais que estão sendo discutidos aqui, né, inclusive no Brasil. Se nós olharmos, por exemplo, 2008, nós vamos ver claramente. Quer dizer, em 2008, num primeiro momento, no final de 2009, então nós tivemos várias coisas acontecendo. Estímulos de liquidez muito fortes, de empréstimo de reserva, de liberação propulsora por parte do Banco Central, corte de taxa básica, etc., e estímulos fiscais, já conversaram em dezembro de 2008, estímulos de crédito. Então, muito bem, dos bancos públicos. Se nós olharmos esse quadro, nós vamos ver que os estímulos monetários, eles foram completamente retirados em 2010. Na medida que os compulsórios voltaram ao normal, todas as reservas foram cobradas e a taxa base voltou aos dois dígitos, com expectativa de inflação ainda relativamente baixa, ao redor da meta. Né? Muito bem. Aí é que nós devemos, então, olhar o que aconteceu. Quer dizer, o problema é a questão dos incentivos fiscais terem continuado.
e por bancos públicos que também continuaram por um período quando a dinâmica já era outra. E é esta, digamos, a grande questão que nós devemos olhar. Quer dizer, não confundir um modelo de intervenção numa crise num modelo, de fato, permanente de interferência ou de participação do governo na economia. Muito bem. Como é que eu vejo, então, olhando o Brasil hoje, esse desafio, olhando agora do outro lado, do lado objetivo da profissão, né? Além das questões burocráticas, etc. O que nós temos hoje é, na medida em que o desemprego já atingiu um limite, né? Basicamente, estamos praticamente vivendo um pleno emprego em algumas regiões importantes do país. Alguns gráficos mostram, por exemplo, eu vi estatísticas feitas que mostram a dificuldade de se conseguir mão de obra qualificada. Em diversos países do mundo, pesquisa com um universo enorme de empregos. No Reino Unido, por exemplo, 13% das empresas reportam dificuldade. A média mundial é 38%. Os Estados Unidos estão por aí. E, etc. O Brasil, 68% das empresas reportam grande dificuldade de conseguir mão de obra. O que que acontece? Nós vamos entrar aqui na questão da educação, nós vamos entrar na questão do investimento em produtividade e na questão também de logística. Então, o que que está acontecendo, que eu, por exemplo, no Brasil? Se nós tomarmos 2005 como uma base para o México, os Estados Unidos e o Brasil, nós vamos ver que o custo da unidade de trabalho destes países em 2005, base 100, nos Estados Unidos subiu um pouquinho para 105 por aí, o México subiu um pouquinho mais e estabilizou, e o Brasil está subindo constantemente. O que que é? O que foi mencionado é a questão dos aumentos salariais acima da produtividade, né? Isso foi mencionado antes. Então, qual é a questão? Isso diminui a competitividade das empresas. No momento que diminui a competitividade das empresas, nós temos, como consequência, um aumento das importações. Então, nós temos, como consequência, um aumento, evidentemente, do déficit em conta corrente, que nós vamos ter que acertar. O outro lado que eu estou chamando aqui a atenção para a questão das contas externas, que é a questão da conta corrente e a capacidade competitiva do país no mercado mundial. Se nós olharmos sob um outro ponto de vista, nós vamos ver também a questão dos limites físicos de crescimento. Isto é, além do que nós estamos falando, um país enfrenta algumas limitações físicas. Isto é, mesmo que todo mais estivesse funcionando muito bem, custos da unidade de trabalho muito baixos, do aumento de produtividade grande das empresas, etc., nós teríamos um problema ainda muito sério, transporte, por exemplo. Estava comentando aí com os amigos, quando estávamos vindo para cá, enfrentando o trânsito, etc., na cidade, que é comum para as grandes cidades brasileiras, eu estava comentando o seguinte, quer dizer, isso não é nada para quem se aproxima da estrada que leva ao Porto de Santos, por exemplo, num dia comum. A fila de caminhões, né, chegando ao Porto é algo que não dá inveja a nenhum país com problema de transporte. Nem a Índia pode invejar isso. Então, é o seguinte, o que eu quero dizer é que nós temos aqui um desafio enorme de mobilização de recursos, exatamente para investimento e infraestrutura, para eliminarmos uma restrição física, senão nós não vamos conseguir crescer, independente de qualquer outra coisa. Muito bem. A questão, então, é como fazer? Né? O que fazer? Eu estou olhando a mesma coisa toda de um outro ponto de vista. Né? Acho que, na realidade, conversa. É o seguinte, nós não vamos conseguir investir mais em infraestrutura, não vamos conseguir investir mais em produtividade, não vamos conseguir investir mais em educação. Eu falo, produtividade é capital, estoque capital das empresas, etc. Se não existir um aumento da poupança. Para existir um aumento da poupança, nós temos que passar, certamente, pelo tamanho do Estado brasileiro, com o aumento da poupança pública. Com o aumento da poupança pública, nós temos que diminuir gastos correntes, não tem dúvida. Então, de novo, nós voltamos à mesma questão. Para um desenvolvimento
para que o país possa fazer o investimento necessário, não só em infraestrutura, mas em educação e em produtividade, nós temos que ter um aumento da poupança. Caso contrário, se nós tentarmos apenas depender da poupança externa, de novo, nós vamos agudizar o problema da conta corrente, e a história já mostrou que isso, uma hora, leva a um acerto de conta. Não só estamos vendo isso em alguns países, né, europeus hoje, mas também em função do que já vivemos no Brasil, como inclusive já foi mencionado. Isto é, resumo de toda esta questão. Eu acho que não há dúvida de que nós precisamos hoje olhar à frente e de fato, concluir que o Brasil precisa de uma sinalização muito forte de estabilidade de regras, de um conjunto de regras que levem a um aumento de competitividade e não o contrário, que façam com que as empresas, de fato, tenham incentivo a investir mais, a crescer, e que haja, de fato, um direcionamento, não só do ponto de vista da despesa pública corrente, mas também para o tipo de incentivo que possa ser dado às empresas, que hoje todo o incentivo é dado no sentido do aumento do volume. Eu acho que cada vez mais nós temos que olhar no incentivo que possa ser dado para o aumento da produtividade. Diminuição de custo, produzir mais, produzir melhor. E é então são alguns dos direcionamentos básicos que eu acredito que nós temos agora que dar prioridade. Se não, nós vamos de fato continuar com esse potencial de crescimento que estamos aí vivendo entre 2,5% e 3% e com uma tendência difícil à frente. Isso independentemente das questões mais abrangentes colocadas à frente aí da questão do endividamento, etc, etc, etc. Resumo, é o que eu gostaria de dizer. Obrigado. A Marina Silva, recentemente, acusou o governo Dilma de ter rasgado o tripé, né, o câmbio flutuante, a meta de inflação com a autonomia do Banco Central e a responsabilidade fiscal. E a presidente se justificou, se defendeu, falando que não é verdade. Mas quando você vai olhar os dados, a inflação nos últimos 10 anos tem sido 6% ao ano, né? Isso dá a meta que já é elevada para o padrão internacional 4,5%, o centro da meta que tem uma banda para efeitos temporários. Se fosse 4,5% nesses 10 anos, daria uma inflação acumulada de 60% e ela foi 80% oficial, né? Ignorando esses preços administrados um tanto congelados. A pergunta é rasgou-se ou não o tripé e principalmente a área de vocês, que é a meta de inflação? A pergunta já sugere uma resposta. Olha, acho que o tripé não é um botão que está ligado ou desligado. Eu creio que nós estamos vivendo um momento onde bancos centrais aí pelo mundo afora rasgaram as cartilhas antigas, onde o FMI vem propondo uma política fiscal, na minha opinião, baseada na minha observação das coisas, ter lido ao longo de anos os escritos de pessoas como Raul e outros, que é uma loucura o que eles estão fazendo. E nesse contexto o Brasil foi escorregando. Então, assim, rasgou não, está aí, dá para mudar. Eu acho que é uma questão de dizer, olha, não, brincadeira aqui, nós vamos ter uma meta agora para o primário de 3%, transparente, tudo certinho. O Banco Central vem aumentando os juros e eu nunca acreditei que eles estavam querendo controlar o câmbio. Eu acho que é meio uma política de suavização, de acúmulo de reservas e tal. Acho que o Meirelles pode falar sobre isso até melhor do que eu, porque ele era acusado disso toda hora. É verdade, ele disse, está controlando. O fato é que não controlou. Né? Essa aqui é a verdade. Agiu para reduzir a volatilidade. Então, eu acho que ainda há tempo para se reforçar esse tripé e talvez até sair um pouco desse modismo de políticas ultra-expansionistas, até porque o Brasil não tem juros zero, não tem nenhum desses problemas que esses países têm. O Brasil precisa mesmo de um pouco mais de disciplina convencional. Não estamos lidando com esse tipo de questão. Então, assim, tipo uma resposta meio híbrida, talvez esteja rasgando um pouco, mas há tempo de reverter esse quadro. Eu acho muito legal e é muito bem-vindo que Marina esteja preocupada com o tripé.
sinal que alguma coisa mudou. Eu acho que essa que é a grande novidade. Tá? E outra coisa é o seguinte, o tripé, na verdade, é uma versão operacional simplificada de um outro tripé, talvez um pouco mais amplo. Quando você fala superávit primário, no fundo você quer dizer responsabilidade fiscal, uma coisa de outras dimensões aproximadas pelo superávit primário, mas para longe você é a única coisa relevante para aquilo. Você fala metas de inflação, você está falando na qualidade da moeda, no estado geral da moeda, que também transcende o IPCA. Né? E quando fala de câmbio flutuante, eu acho que está falando de abertura, está falando do relacionamento do Brasil com o exterior, que o câmbio é o seu grande mediador, por assim dizer, do conjunto das transações, mas está longe de ser a única dimensão. Se fala em câmbio, fala em tarifa, em IOF, acordos comerciais, vamos seguir o modelo venezuelano, bolivariano, ou se vamos mirar no Chile. São três áreas muito importantes de ações variáveis. E, portanto, o tripé são três grupos de políticas. E se a gente entrar em cada uma delas, é que a gente vê a coisa desaguando e estamos perdendo a convicção no que ele, no fundo, significava. E a responsabilidade fiscal talvez é a pior de todas agora, atacando diretamente a lei, permitindo a recontratação das dívidas estaduais. Foram cinco ou seis rodadas de 1992 para cá de reestruturações de dívidas dos estados conquistadas a sangue, suor e lágrimas, e que agora abriu a porteira para negociar tudo de novo. É uma pena. Mas a Marina é super bem-vinda nessa discussão, agora vai. Eu acho o seguinte, uma das formas de nós não fazermos nada é generalizar. Por exemplo, antigamente, o Brasil não tem jeito. Bom, se não tem jeito, então ninguém tem que fazer nada. Tá bom, né? Tudo que for, tá bom. Vamos despreocupar, porque fica frio. Não tem jeito, né? Tá bom. Então, na realidade, eu acho que tem. Foram dados vários exemplos aqui, sim, por isso é que eu enfatizo também as questões do que funciona no Brasil. Se nós olharmos, por exemplo, esse exemplo, né, que é uma brincadeira sua e do Armin e minha agora, é o seguinte, essa questão das reservas, por exemplo, é claro, eu acho que o uso das reservas e a acumulação de reservas por países que têm vulnerabilidade cambial tem se provado muito eficaz. Agora, o que tem que se dizer, tem que se olhar, é exatamente qual é a finalidade, como foi e como é usado, porque aí, então, aí que mora o perigo, é se você generaliza. Mas não é assim. Então, o que eu acho que, de um lado, reservas é importante ter. Eu tive uma conversa muito interessante com o presidente do Banco Central de um país, dos países do que é do grupo dos desenvolvidos e que hoje, inclusive, está numa posição muito proeminente. E nós discutimos muito sobre esse problema de reserva, porque durante muitos anos ele dizia: não, o problema do Brasil me deixa muito preocupado é que tem pouca reserva. Depois ele ficou tranquilo, não me chateava mais com esse negócio nas discussões. Depois ele começou a dizer que o Brasil tinha muito excesso de reserva e estava prejudicando a liquidez dos países desenvolvidos, os mercados maduros. Aí um dia ele virou para mim no meio de uma discussão e perguntou: mas aí, por que o Brasil precisa de reserva? Eles, esses países que nós chamamos aqui de desenvolvidos, eles se referem lá nessa discussão como os países avançados. Eu falei: olha, fulano, o dia que você se referir ao Brasil como um país avançado, aí nós não vamos mais precisar de reserva, como vocês. Né? Então esse é um dado da questão. Outro dado da questão muito importante é o seguinte. Você deve, e devia, o Banco Central, eu acho, nessa área, por exemplo, cambial, é mais eficaz, quando há um problema grave de escassez de liquidez ou de excesso de liquidez. Quer dizer, em todo momento, e há um excesso de liquidez por uma intervenção exógena ao Brasil, no caso, de bancos centrais de outros países, ou por uma razão qualquer, e que injeta o excesso de liquidez do sistema,
e que isso pode, inclusive, criar problema de bolhas no Brasil, etc. O Banco Central absorver liquidez e acumular reservas com isso, e, por outro lado, devolver liquidez. O que não pode é, usando a generalização, dizer, começar, na realidade, a usar para tentar controlar a taxa de câmbio. Porque aí é outra coisa, aí mudou o jogo. É importante diferenciar, por isso que eu digo que diferenciar é importante. A mesma coisa é a questão de inflação, né? O problema da inflação, o regime de metas de inflação foi colocado e que é muito bem definido para o Brasil, como estabelecido no decreto lá de 99 do presidente, que é muito claro, quer dizer, e a questão toda é como interpretá-lo. A interpretação que eu gosto, a interpretação que nós adotamos, é exatamente o seguinte. O Banco Central tem que calibrar uma política para ter a inflação nos 4,5, olhado ex ante, só que não se pode prever, evidentemente, choque de oferta. Muito bem. E não necessariamente tem que se combater um efeito primário do choque de oferta. Então, choque de oferta, inclusive, pode ser qualquer intervenção exógena do governo, para baixo. Para baixo ou para cima. Tá? Então, o que que acontece? No momento em que você elimina o efeito primário do choque de oferta, secundário tem que ser combatido. Né, ou qualquer ação exógena que não tem influência de política monetária. E aí sim, você tem que ter a inflação na meta. Se você eliminar, por exemplo, os efeitos exógenos do choque de oferta, desculpa, os efeitos primários do choque de oferta, que hoje deveria ser qualquer efeito exógeno, mas naquela época do choque de oferta, de 2004 a 2010, a inflação ficou 4,50. Então, com isso eu quero dizer o seguinte, é possível sim manter a inflação na meta no Brasil. Completando a força do meu argumento, completando o que o Armin mencionou e o que o Gustavo mencionou sobre reformas importantes que foram feitas no Brasil. Pode ser feito sim, não tem nada de estrutural, não tem nada de dizer que o Brasil é assim porque não tem jeito. Tem sim, e eu acho que é apenas uma questão de fazer a política certa. Muito obrigado. Bom, como eu fui citado várias vezes, eu tenho direito a fazer algum tipo de contestação. A primeira eu vou fazer logo ali com o Armin, vou me juntar aos amigos dele que pedem para ele relativizar mais essa história aí da década de 70. E todo mundo vai, os mais velhos vão perceber por quê. Meu irmão foi um ministro importante, ministro do planejamento do governo Galho, e eu era estagiário na época e vi o sofrimento dele para lidar com o problema da escassez de divisas que havia naquela época, que hoje não há. Quer dizer, então, acho que é uma diferença fundamental nessa comparação. É fazer certas coisas, certo? Os planos de investimento e colocar o BNDES à frente do financiamento daqueles planos de investimento que tinham o objetivo de ampliar a capacidade de produção, não só na área de certos produtos, insumos, como do petróleo, que era para lidar com a escassez de divisas muito grande que havia. O que se faz hoje é estatização por si, não tem a escassez de divisas da época. Eu acho que tem só uma diferença para qualificar um pouco, ainda que eu perceba isso que você diz, que hoje, por exemplo, não me lembro de populismo tarifário tão intenso como há hoje naquela época. Mas aí é porque talvez eu não me lembro como é que era lá, não sei. Mas para dizer depois o seguinte, eu acho que, aí puxando para o lado aqui do tripé, a sensação que eu tenho, acho que eu já tenho o cabelo branco suficiente para poder dizer isso, o que eu tenho é o seguinte, aquela preocupação que havia antes com aquelas três coisas do tripé, ela simplesmente não existe mais. Então, a gente vê claramente que o governo quer depreciar a taxa de câmbio. Vê-se isso, todo mundo percebe, quem olha os atos, só que não consegue fazer mais. Isso é uma coisa. O fiscal é esgarçado ao limite o tempo inteiro. Por exemplo, essa coisa, eu estou agora na linha de estudar a parte setorial um pouco mais, eu estou olhando o taco que tem acontecido com o setor elétrico. Quer dizer, se você for olhar e estudar está sendo transferido para a União, ninguém contabilizou ainda direito, nessas mudanças e medidas que têm sido feitas no setor elétrico para manter a tarifa artificialmente baixa. O caso da Petrobras, que você citou. Então,
Então, eu vejo que não há preocupação com o fiscal. É só isso. Falta preocupação com o fiscal. Falta preocupação com essa liberdade cambial. E a preocupação com a inflação também diminuiu. E, por exemplo, eu vejo todo mundo falar, que estuda isso mais de perto, que a meta, de fato, não é 4,5%, é 5,5%. Por que que isso não é assumido oficialmente? Mostra tolerância maior com essa questão que antes não havia. Eu acho que as coisas só não pioram mais, e aí eu acho que eu vou na mesma linha do nosso Meirelles, quando ele diz que hoje tem muito mais coisa aí estabelecido que impede que certos desarranjos aconteçam. Então, porque é difícil desmanchar o tripé, não é assim tão fácil. Esse é que é o ponto. E mais, a volta da inflação é uma ameaça política muito grande, se a gente pensar bem. Qual é o dirigente político que vai querer flexibilizar e facilitar tanto na área de inflação? Ele vai até um limite, ele não ganha eleição. Enfim, tem limites desse tipo. E para concluir, eu só queria pedir para vocês pensarem nesse segmento da gente falar das coisas boas que tem acontecido, que é importante destacar isso. Eu vi você destacar algumas, todos destacaram, mas não me convenceram muito. Eu vou dar um aqui que talvez vocês usem e vai convencer mais as pessoas, que é o seguinte: eu acho que nós que falamos muito na mídia, em todos os lugares, nós não temos feito justiça ao que tem acontecido no setor do agronegócio. É uma revolução que tem acontecido no Brasil. Eu que não acompanho, mas olho um pouco, os ganhos de produtividade que tem acontecido nesse setor, e em boa parte devem ter acontecido porque o governo tirou a ajuda lá atrás. E aí o setor teve de se virar. Além de outras coisas, a experiência da Embrapa, que eu acho que talvez a gente até enfatiza demais, mas vem os progressos que vêm de fora, a coisa da China, que viabilizou isso. Quer dizer, o que teria sido do balanço de pagamentos, que o Meirelles se preocupa tanto, se não fosse o que o agronegócio representou para o Brasil nos últimos anos? Esse me parece uma coisa importante que a gente não joga e acredita no segmento das coisas boas que aconteceram. Eu acho que nós estamos numa trajetória muito perigosa. Se o tripé não morreu, ele está sendo fragilizado imensamente em todas essas dimensões. Foi a minha primeira colocação, acho que eu, infelizmente, não estou muito otimista, não. Também não. Mas eu acho que aí, como disse o Henrique, que não há nada de estrutural. Toda vez que eu escuto essa palavra, começa a ficar com coceira. Eu acho que é uma coisa humana mesmo, é política, é ligada à nossa falibilidade conjunta aí de colocar as coisas nos trilhos. Mas que nós estamos numa trajetória perigosa, não há dúvida. Eu, lamentavelmente, acho que é isso também. Acho, como eu disse, você repetiu, que alguns mecanismos existem para, no mínimo, retardar essa trajetória em direção a um problema maior, e quem sabe até revertê-la. Torcer para que isso aconteça. Eu acho que no centro dessa proteção tem uma instituição, que é o Banco Central do Brasil, que foi fortalecido com a estabilização, deixou de ser a caixa preta, se tornou o legítimo guardião da moeda, é uma instituição da qual o país pode se orgulhar. E hoje, vejam bem, o sistema de metas de inflação repousa sobre um decreto do presidente. Decreto, o presidente muda, entendeu? Sozinho, sobre ninguém. O Comitê de Política Monetária, o Copom tão respeitado, não está definido em nenhuma lei. Ele só existe referido como tal numa resolução do Conselho Monetário Nacional que fixa o calendário de suas reuniões. Ele é uma sessão especial da diretoria do Banco Central. Nada mais do que isso. Todavia, isso é poderosíssimo do ponto de vista do seu ritual e do que isso criou. O tripé virou uma grande coisa, não está escrito em nenhum lugar, não tem nenhuma lei complementar escrita, esta lei define o programa denominado tripé, não. Ou seja, isso tudo são agendas criadas por governantes esclarecidos no momento correto e que ganharam o coração das pessoas. Nada mais do que isso. A nós cabe institucionalizar melhor essas coisas. Não estão. Precisamos fazer a lei complementar do Banco Central, que aí sim põe o Copom
a meta de inflação ou qualquer outro sistema dentro da lei. Então, é parte do trabalho construir as instituições a partir de boas ideias que pegam. E essas é que são as coisas que a gente tem que continuar produzindo e bem. Vamos pegar essa questão da inflação, da independência do Banco Central, mencionada agora pelo Gustavo, que eu acho muito importante. Que é o seguinte, ele mencionou uma coisa que me parece fundamental, quer dizer, a inflação baixa conquistou os corações e mentes dos brasileiros. Eu vou mais longe, conquistou o bolso também, tá? Que é o poder de compra do eleitor médio, né, que aparece nas pesquisas. E a partir do momento que conquista os corações, as mentes e o bolso, é o caminho que se abre para a institucionalização formal, porque antes não seria viável, isso nem se falar no Brasil, porque seria derrotado, né? Claramente seria derrotado, não teria a menor possibilidade política. Na medida em que isso começa a avançar, as possibilidades políticas começam a abrir, como o senhor falou, para a lei da responsabilidade fiscal lá atrás, e para essas institucionalizações todas que foram feitas. Então, eu acho o seguinte, não há dúvida de que com o tempo será caminhado, o Brasil vai caminhar cada vez mais e nós chegaremos, né, ou devemos chegar, espero que se chegue, à independência formal do Banco Central, não há dúvida, porque é este o caminho que tem sido seguido por todos os países que têm tido sucesso e que elimina boa parte dessas incertezas todas, porque aí acaba com a discussão e acaba com todo o problema. Em resumo, eu acho que este é exatamente o caminho. Mencionando agora a questão também, para finalizar, do agronegócio, eu acho que esse é um outro exemplo daquilo que também estávamos falando. O agronegócio brasileiro está crescendo por quê? Não é só meramente por uma questão de expansão de área plantada, etc. Existe uma coisa importante, quer dizer, nas últimas duas décadas, a agricultura brasileira e a pecuária tiveram um aumento médio de produtividade de 3% ao ano, que é o maior do mundo nesta área. E é por isso que tem tido tanto sucesso. Quer dizer, investimento em produtividade, investimento em tecnologia, investimento onde se planta mais, se planta melhor, com maior eficiência, maior produtividade, usando melhor os recursos. Quer dizer, então é esse o caminho. Em resumo, eu acho que foi bom você mencionar isso, porque é um exemplo claro. E eu acho também a maneira como esse processo de institucionalização do Brasil, que é exatamente o que precisa ser feito. Por isso é que eu gosto de destacar o que foi feito, o que se ganhou, mas principalmente o próximo passo. O que é que deve ser feito agora, foi exatamente aproveitando o exemplo aqui do Gustavo. Obrigado. Em nome do BMEC, queria agradecer muito o Instituto Milênio, o Instituto Liberal, nosso palestrante, doutor Raul, Marcelo, especialmente o Arminio, o Gustavo, o Henrique, merece pela presença aqui. Muito obrigado. Temos pouco tempo aqui para sair. Muito obrigado.